Os Lusíadas, por Camões. Edição comentada da Biblioteca do Exército Editora. Canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro. E caso gostem do que eu faço, do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Qualquer mínima quantia é muito bem-vinda através de Pix, Apoia-se, Vaquinha. Também é possível a compra de livros pela lista da Amazon, livros esses que chegam até mim, e assim eu posso gravá-los. Caso haja algum livro que você queira que esteja na minha lista para que possa comprá-lo e ele chegar até mim, me avise em particular, que assim eu o faço. Também curtam, compartilhem, inscrevam-se, comentem. Tudo isso gera engajamento e faz com que esse conhecimento chegue a mais pessoas, ampliando também o meu trabalho. A todos que aqui estão, muito obrigada. Uma boa escuta. Canto terceiro. Agora tu, Calíope, me ensina o que contou ao rei o ilustre Gama. Inspira imortal canto e voz divina neste peito mortal que tanto te ama. Assim, o claro inventor da medicina, de quem Orfeu pariste, ó linda dama, nunca por Dáfne, Clície ou Leucótue te negue o amor divino, como sói. Põe tu, ninfa, em efeito o meu desejo, como merece a gente lusitana, que veja e saiba o mundo que do tejo o licor de Aganipe corre e mana. Deixa as flores de pindo, que já vejo banhar-me Apolo na água soberana. Senão, direi que tens algum receio que se escureça o teu querido Orfeu. Prontos estavam todos escutando o que o sublime Gama contaria. Quando, depois de um pouco estar cuidando, levantando o rosto, assim dizia: Mandas-me, ó rei, que conte declarando de minha gente a grande genealogia. Não me mandas contar estranha história, mas mandas-me louvar dos meus a glória. Que outrem possa louvar esforço alheio, coisa é que se costuma e se deseja, mas louvar os meus próprios, a receio que louvor tão suspeito mal me esteja. E, para dizer tudo, temo e creio que qualquer longo tempo curto seja. Mas, pois o mandas, tudo se te deve. Irei contra o que devo, e serei breve. Além disso, o que a tudo, enfim, me obriga é não poder mentir no que disser, porque de feitos tais, por mais que diga, mais me há de ficar ainda por dizer. Mas, porque nisto a ordem leve e siga, segundo o que desejas de saber, primeiro tratarei da larga terra, depois direi da sanguinosa guerra. Entre a zona que o cancro senhoreia, meta septentrional do sol luzente, e aquela que por fria se arreceia tanto como a do meio por ardente, jaz a soberba Europa, a quem rodeia pela parte do Arcturo e do Ocidente, com suas salsas ondas o oceano, e pela Austral o mar Mediterrâneo. Da parte donde o dia vai nascendo, com Ásia se avizinha, mas o rio que dos montes rifeios vai correndo, na lagoa Meotis curvo e frio as divide, e o mar que, fero e horrendo, viu dos gregos o irado senhorio, onde agora de Troia triunfante, não vê mais que a memória o navegante. Lá onde mais debaixo está do polo, os montes hiperbóreos aparecem, e aqueles onde sempre sopra Eolo, e com o nome do sopro se enobrece. Aqui tão pouca força tem de Apolo os raios que no mundo resplandecem, que a neve está contínua pelos montes, gelado o mar, geladas sempre as fontes. Aqui dos citas grande quantidade vivem, que antigamente grande guerra tiveram sobre a humana antiguidade, com os que tinham então a egípcia terra, mas que então fora estava da verdade, que já que o juízo humano tanto erra,
para que do mais certo se informara, ao campo damasceno o perguntara. Agora nestas partes se nomeia a Lápia Fria, a inculta Noruega, Escandinávia ilha, que se arrea das vitórias que Itália não lhe nega. Aqui, enquanto as águas não refreiam o congelado inverno, se navega um braço do sarmático oceano pelo Brúcio, Suécia e frio dano. Entre este mar e o Tânais vive estranha gente, rutenos, moscos e livônios, sármatas outro tempo, e, na montanha Hircínia, os marcomanos são polônios. Sujeitos ao Império da Alemanha são saxões, boêmios e panânios, e outras várias nações que o Reno frio lava, e o Danúbio, Amazes e Albis rio. Entre o remoto Istro e o claro estreito, aonde ele deixou com nome a vida, estão os traces do robusto peito, do fero Marte, pátria tão querida, onde com emo o ródope sujeito ao otomano está, que sometida a Bizâncio tem a seu serviço indino, boa injúria do grande Constantino. Logo de Macedônia estão as gentes, a quem lava do Áxio a água fria. E vós também, ó terras excelentes, nos costumes, engenhos e ousadia, que criastes os peitos eloquentes e os juízos de alta fantasia, com quem tu, clara Grécia, o céu penetras, e não menos por armas que por letras. Logo os dálmatas vivem, e no seio onde Antenor já muros levantou, a soberba Veneza está no meio das águas que tão baixa começou. Da terra um braço vem ao mar, que cheio de esforços nações várias sujeitou, braço forte de gente sublimada, não menos nos engenhos que na espada. Em torno o cerca o reino netunino, com os muros naturais por outra parte. Pelo meio o divide Apennino, que tão ilustre fez o pátrio Marte. Mas depois que o porteiro tem divino, perdendo o esforço veio e bélica arte. Pobre está já de antiga potestade, tanto Deus se contenta de humildade. Gália ali se verá, que nomeada com cesáreos triunfos foi no mundo, que do Séquana e Ródano é regada, e do Garona frio e Reno fundo. Logo os montes da ninfa sepultada, Pirene se alevantam, que, segundo antiguidades contam, quando arderam, rios de ouro e de prata então correram. Eis aqui se descobre a nobre Espanha, como cabeça ali de Europa toda, em cujo senhorio e glória estranha muitas voltas tem dado a fatal roda, mas nunca poderá com força ou manha a fortuna inquieta pôr-lhe noda, que lhe não tire o esforço e ousadia dos belicosos peitos que em si cria. Com Tingitânia em testa, e ali parece que quer fechar o mar Mediterrâneo, onde o sabido estreito se enobrece com o extremo trabalho do tebano. Com nações diferentes se engrandece, cercadas com as ondas do oceano, todas de tal nobreza e tal valor, que qualquer delas cuida que é melhor. Tem o Tarragonês, que se fez claro sujeitando Partênope inquieta, o Navarro, as Astúrias, que reparo já foram contra a gente maometa. Tem o galego cauto e o grande e raro castelhano, a quem fez o seu planeta restituidor de Espanha e senhor dela, Betis, Leão, Granada com Castela. Eis aqui quase cume da cabeça de Europa toda o reino lusitano, onde a terra se acaba e o mar começa, e onde Febo repousa no oceano. Este quis o céu justo que floresça nas armas contra o torpe mauritano, deitando-o de si fora, e lá na ardente África estar quieto o não consente. Esta é a ditosa pátria minha amada, a qual, se o céu me dá que eu sem perigo torne, com esta empresa já acabada, acabe-se esta luz ali comigo. Esta foi Lusitânia,
derivada de luz ou lisa, que de Baco antigo filhos foram, parece, ou companheiros, e nela então os ínculas primeiros. Desta o pastor nasceu, que no seu nome se vê que de homem forte os feitos teve, cuja fama ninguém virá que dome, pois a grande de Roma não se atreve. Esta, o velho que os filhos próprios come, por decreto do céu ligeiro e leve, veio a fazer no mundo tanta parte, criando a reino ilustre, e foi desta arte. Um rei, por nome Afonso, foi na Espanha, que fez aos sarracenos tanta guerra que por armas sanguíneas, força e manha, a muitos fez perder a vida e a terra. Voando deste rei a fama estranha, do herculano Calpe a Cáspia Serra, muitos, para na guerra esclarecer-se, vinham a ele e à morte oferecer-se. E com um amor intrínseco acendidos da fé, mais que das honras populares, eram de várias terras conduzidos, deixando a pátria amada e próprios lares. Depois que, em feitos altos e subidos, se mostraram nas armas singulares, quis o famoso Afonso que obras tais levassem prêmio digno e dons iguais. Destes Henrique, dizem que segundo filho de um rei de Hungria experimentado, Portugal houve em sorte, que no mundo então não era ilustre nem prezado. E, para mais sinal de amor profundo, quis o rei castelhano que, casado com Teresa, sua filha, o conde fosse, e com ela das terras tomou posse. Este, depois que contra os descendentes da escrava Agar vitórias grandes teve, ganhando muitas terras adjacentes, fazendo o que a seu forte peito deve, em prêmio destes feitos excelentes, deu-lhe o Supremo Deus, em tempo breve, um filho que ilustrasse o nome ufano do belicoso reino lusitano. Já tinha vindo Henrique da conquista da cidade hierosólima, sagrada, e do Jordão a área tinha vista, que viu de Deus a carne em si lavada, que, não tendo Godifredo a quem resista, depois de ter Judeia sojugada, muitos que nestas guerras o ajudaram, para seus senhorios se tornaram. Quando, chegado ao fim de sua idade, o forte e famoso húngaro extremado, forçado da fatal necessidade, o espírito deu a quem lhe o tinha dado. Ficava o filho em tenra mocidade, em quem o pai deixava seu traslado, que do mundo as mais fortes igualava, que de tal pai, tal filho se esperava. Mas o velho rumor, não sei se errado, que em tanta antiguidade não há certeza, conta que a mãe, tomando todo o estado, do segundo Himeneu não se despreza. O filho órfão deixava deserdado, dizendo que nas terras a grandeza do senhorio todo só sua era, porque para casar seu pai lhe as dera. Mas o príncipe Afonso, que destarte se chamava do avô tomando o nome, vendo-se em suas terras não ter parte, que a mãe com seu marido as manda e come, fervendo-lhe no peito o duro Marte, imagina consigo como as tome. Revolvidas as causas no conceito, ao propósito firme segue o efeito. De Guimarães o campo se tingia com sangue próprio da intestina guerra, onde a mãe, que tão pouco parecia, a seu filho negava o amor e a terra. Com ele posta em campo já se via, e não vê a soberba o muito que erra contra Deus, contra o amor, o maternal amor, mas nela o sensual era maior. Ó progne crua, ó mágica Medeia, se em vossos próprios filhos vos vingais da maldade dos pais, da culpa alheia, olhai que ainda Teresa peca mais. Incontinência má, cobiça feia, são as causas deste erro principais. Sila por uma mata o velho pai, esta por ambas contra o filho vai. Mas já o príncipe claro e o vencimento do padrasto e da inica mãe levava,
Já lhe obedece a terra num momento que primeiro contra ele pelejava, porém vencido de ira o entendimento, a mãe em ferros ásperos atava. Mas de Deus foi vingada em tempo breve. Tanta veneração aos pais se deve. Eis se ajunta o soberbo castelhano para vingar a injúria de Teresa, contra o tão raro engenho lusitano, a quem nenhum trabalho agrava ou pesa. Em batalha cruel, o peito humano, ajudado da angélica defesa, não só contra tal fúria se sustenta, mas o inimigo aspérrimo afugenta. Não passa muito tempo, quando o forte príncipe em Guimarães está cercado de infinito poder, que desta sorte foi refazer-se o inimigo magoado, mas, com se oferecer a dura morte, o fiel Egas, amo, foi livrado, que de outra arte podera ser perdido, segundo estava mal apercebido. Mas o leal vassalo, conhecendo que seu senhor não tinha resistência, se vai ao castelhano, prometendo que ele faria dar-lhe obediência. Levanta o inimigo ao ser correndo, fiado na promessa e consciência de Ecas Muniz. Mas não consente o peito do moço ilustre a outrem ser sujeito. Chegado tinha o prazo prometido, em que o rei castelhano já aguardava que o príncipe, a seu mando sometido, lhe desse a obediência que esperava. Vendo Egas que ficava fementido, o que dele Castela não cuidava, determina de dar a doce vida a troco da palavra mal cumprida. E com seus filhos e mulher se parte, a levantar com eles a fiança, descalços e despidos, de tal arte que mais move a piedade que a vingança. Se pretendes, rei alto, de vingar-te de minha temerária confiança, dizia, eis aqui venho oferecido a te pagar com a vida o prometido. Vês aqui, trago as vidas inocentes dos filhos sem pecado e da consorte. Se a peitos generosos e excelentes dos fracos satisfaz a fera morte, vês aqui as mãos e a língua delinquentes. Nela sós experimenta toda sorte de tormentos, de mortes, pelo estilo de Cines e do touro de Perilo. Qual diante do algozo condenado que já na vida a morte tem bebido, põe no cepo a garganta e já entregado espera pelo golpe tão temido. Tal diante do príncipe indignado, Egas estava a tudo oferecido. Mas o rei, vendo a estranha lealdade, mais pôde, enfim, que a ira, a piedade. Ó grão fidelidade portuguesa de vassalo, que a tanto se obrigava, que mais o persa fez naquela empresa, onde rosto e nariz se cortava, do que ao grande Dario tanto pesa, que 1000 vezes dizendo suspirava, que mais os seus opiros são presara, que 20 Babilônias que tomara. Mas já o príncipe Afonso aparelhava o lusitano exército ditoso contra o mouro, que as terras habitava de além do clarotejo deleitoso. Já no campo de Ourique se assentava o arraial soberbo e belicoso, defronte do inimigo sarraceno, posto que em força e gente tão pequeno. Em uma outra coisa confiado, em nenhuma outra coisa confiado, senão no sumo Deus que o céu regia, que tão pouco era o povo bautizado, que para um só 100 mouros haveria. Julga qualquer juízo sossegado, por mais temeridade que ousadia, cometer um tamanho ajuntamento, que para um cavaleiro houvesse 100. 5 reis mouros são os inimigos, dos quais o principal Ismar se chama. Todos experimentados nos perigos da guerra, onde se alcança a ilustre fama. Seguem guerreiras damas seus amigos, imitando a fermosa e forte dama de quem tantos troianos se ajudaram, e as que o termodonte já gostaram. A matutina luz, serena e fria,
As estrelas do polo já apartava, quando na cruz o filho de Maria, mostrando-se a Afonso, o animava. A matutina luz, serena e fria, as estrelas do polo já apartava, quando na cruz o filho de Maria, amostrando-se a Afonso, o animava. Ele, adorando quem lhe aparecia, na fé todo inflamado, assim gritava: aos infiéis, Senhor, aos infiéis, e não a mim, que creio o que podeis. Com tal milagre, os ânimos da gente portuguesa inflamados levantavam por seu rei natural este excelente príncipe que do peito tanto amavam, e diante do exército potente dos inimigos, gritando, o céu tocavam, dizendo em alta voz: Real, real, por Afonso, alto rei de Portugal. Qual com os gritos e vozes incitado pela montanha, o rábido moloso contra o touro remete, que fiado na força está do corno temeroso. Ora pega na orelha, ora no lado, latindo mais ligeiro que forçoso, até que, enfim, rompendo-lhe a garganta, do bravo a força horrenda se quebranta. Tal do rei novo, o estômago acendido por Deus e pelo povo juntamente, o bárbaro comete, apercebido com animoso exército rompente. Levantam nisto os perros o alarido dos gritos, tocam a arma, ferve a gente, as lanças e arcos tomam, tubas soam, instrumentos de guerra tudo atroam. Bem como quando a flama que ateada foi nos áridos campos, assoprando sibilante bóreas, animada com vento, o seco mato vai queimando. A pastoral campanha, que deitada com um doce sono estava, despertando ao estridor do fogo que se ateia, recolhe o fato e foge para a aldeia. Desta arte o mouro, atônito e torvado, toma sem intento as armas muito depressa. Não foge, mas espera confiado, e o ginete belígero arremessa. O português o encontra denodado, pelos peitos as lanças lhe atravessa. Uns caem meios mortos, e outros vão à ajuda convocando do Alcorão. Ali se vêem encontros temerosos, para se desfazer uma alta serra. E os animais correndo furiosos, que Netuno amostrou, ferindo a terra. Golpes se dão medonhos e forçosos, por toda parte andava acesa a guerra, mas o diluso arnês, couraça e malha, rompe, corta, desfaz, abola e talha. Cabeças pelo campo vão saltando, braços, pernas, sem dono e sem sentido, e doutros as entranhas palpitando, pálida a cor, o gesto amortecido. Já perde o campo o exército nefando, correm rios do sangue desparzido, com que também do campo a cor se perde, tornado carmesim de branco ou verde. Já fica vencedor o lusitano, recolhendo os troféus e presa rica. Desbaratado e roto o mauro hispano, 3 dias o grão-rei no campo fica. Aqui pinta no branco escudo ufano, que agora esta vitória certifica, 5 escudos azuis esclarecidos, em sinal destes 5 reis vencidos. E nestes 5 escudos pinta os 30 dinheiros, porque Deus fora vendido, escrevendo a memória em vária tinta daquele de quem foi favorecido. Em cada um dos 5, 5 pinta, porque assim fica o número comprido, contando 2 vezes o do meio. Dos 5 azuis, que em cruz pintando veio. Passado já algum tempo que passada era esta grã vitória,
o rei subido a tomar Vaileiria, que tomado fora, muito pouco havia do vencido. Com esta a forte arronche sojugada foi juntamente, e o sempre enobrecido Escabelicastro, cujo campo ameno tu, clarotejo, regas tão sereno. A estas nobres vilas sometidas ajunta também Mafra em pouco espaço. E nas serras da lua conhecidas, sojuga a fria Sintra o duro braço. Sintra, onde as naiades, escondidas nas fontes, vão fugindo ao doce laço, onde amor as enreda brandamente, nas águas acendendo fogo ardente. E tu, nobre Lisboa, que no mundo facilmente das outras és princesa, que edificada foste do facundo, por cujo engano foi Dardânia acesa, tu, a quem obedece o mar profundo, obedeceste à força portuguesa, ajudada também da forte armada que das boreais partes foi mandada. Lá do germânico Albis e do Reno e da fria Bretanha conduzidos a destruir o povo sarraceno, muitos com tenção santa eram partidos. Entrando à boca já do Tejo ameno, com arraial do grande Afonso unidos, cuja alta fama então subia aos céus, foi posto cerco aos muros uliceus. 5 vezes a lua se escondera e outras tantas mostrara cheio o rosto, quando a cidade entrada se rendera, ao duro cerco que lhe estava posto. Foi a batalha tão sanguínea e fera, quanto obrigava o firme pressuposto de vencedores ásperos e ousados e de vencidos já desesperados. Desta arte, enfim, tomada se rendeu aquela que nos tempos já passado a grande força nunca obedeceu, dos frios povos cíticos ousados, cujo poder a tanto se estendeu que o Ibero ouviu e o Tejo amedrontados. E, enfim, combates tanto alguns puderam, que a terra de Vandália nome deram. Que cidade tão forte, porventura, haverá que resista? Se Lisboa não pôde resistir à força dura da gente cuja fama tanto voa? Já lhe obedece toda a Extremadura, Óbidos, Alenquer, por onde soa o tom das frescas águas entre as pedras, que murmurando lava, e Torres Vedras. E vós também, ó terras transtaganas, afamadas com dom da Flava Ceres, obedeceis às forças mais que humanas, entregando-lhe os muros e os poderes. E tu, lavrador mouro, que te enganas, se sustentar a fértil terra queres, que Elvas e Moura e Serpa conhecidas e Alcáçare do Sal estão rendidas. Eis a nobre cidade, certo assento do rebelde Sartório antigamente, onde ora as águas nítidas de argento vêm sustentar de longe a terra e a gente, pelos arcos reais que, cento em cento, nos ares se alevantam nobremente, obedeceu por meio e ousadia de Giraldo, que medos não temia. Já na cidade Beja vai tomar vingança de Trancoso destruída, Afonso, que não sabe sossegar. Já na cidade Beja vai tomar vingança de Trancoso destruída, Afonso, que não sabe sossegar, por estender com a fama a curta vida. Não se lhe pode muito sustentar a cidade, mas, sendo já rendida, em toda a cousa viva a gente irada, provando os fios, vai da dura espada. Com esta sojogada foi Palmela e a piscosa Sisimbra, e juntamente, sendo ajudado mais de sua estrela, desbarata um exército potente. Sentiu a vila e viu a serra dela, que a socorrê-la vinha diligente pela fralda da serra, descuidado do temeroso encontro inopinado. O rei de Badajoz era alto mouro, com 4.000 cavalos furiosos, inúmeros peões de armas e de ouro guarnecidos, guerreiros ilustrosos.
Mas, qual no mês de maio o bravo touro com ciúmes da vaca, arreceosos, sentindo gente, o bruto e cego amante salteia o descuidado caminhante. Desta arte, Afonso, súbito mostrado, na gente dá, que passa bem segura. Fere, mata, derriba denodado, foge o rei mouro, e só da vida a cura. Dum pânico terror todo assombrado, só de segui-lo o exército procura. Sendo estes que fizeram tanto abalo, no mais que só 60 de cavalo. Logo segue a vitória, sem tardança, o gran rei incansável, ajuntando gentes de todo o reino, cuja usança era andar sempre terras conquistando. Cercar vai Badajoz, e logo alcança o fim de seu desejo, pelejando com tanto esforço e arte e valentia, que a fez fazer às outras companhia. Mas o alto Deus, que para longe guarda o castigo daquele que o merece, ou para que se emende, às vezes tarda, ou por segredos que homem não conhece, se até aqui sempre o forte rei resguarda dos perigos a que ele se oferece, agora lhe não deixa ter defesa da maldição da mãe que estava presa. Que, estando na cidade que cercara, cercado nela foi dos leoneses, porque a conquista dela lhe tomara de leão sendo e não dos portugueses. A pertinácia aqui lhe custa cara, assim como acontece muitas vezes, que em ferros quebra as pernas, ainda aceso a batalha, onde foi vencido e preso. Ó famoso Pompeio, não te pene de teus feitos ilustres a ruína, nem ver que a justa Nêmesis ordene ter teu sogro de ti vitória digna, posto que o frio fazes ou Siene, que para nenhum cabo a sombra inclina, o bote gelado e a linha ardente temessem o teu nome geralmente. Posto que a rica Arábia e que os ferozes eníocos e coucos, cuja fama o véu dourado estende, e os capadoces e Judeia, que um Deus adora e ama, e que os moles sofenos e os atroces cilícios, com a Armênia, que derrama as águas dos 2 rios, cuja fonte está noutro mais alto e santo monte, e posto, enfim, que desde o mar de Atlante até o Cítico Tauro, monte erguido, já vencedor te vissem, não te espante se o campo Emátio só te viu vencido, porque Afonso verás, soberbo e ovante, tudo render, e ser depois rendido. Assim o quis o conselho alto, celeste, que vença o sogro a ti e o genro a este. Tornado o rei sublime, finalmente do divino juízo castigado, depois que em Santarém soberbamente em vão dos sarracenos foi cercado, e depois que do mártir Vicente o santíssimo corpo venerado do sacro promontório conhecido, a cidade Ulícia foi trazido. Porque levasse avante seu desejo, ao forte filho manda o laço velho, que as terras se passasse de alentejo com gente e com belígero aparelho. Sancho, de esforço e de ânimo sobejo, avante passa e faz correr vermelho o rio que Sevilha vai regando, com sangue mauro, bárbaro e nefando. E com esta vitória cobiçoso já não descansa um osso, até que veja outro estrago como este, temeroso, no bárbaro que tem cercado beija. Não tarda muito o príncipe ditoso, sem ver o fim daquilo que deseja. Assim estragado, o mouro, na vingança de tantas perdas, põe sua esperança. Já se ajuntam do monte a quem Medusa o corpo fez perder que teve o céu. Já vem do promontório de Ampelusa e do Tinge, que assento foi de Anteu. O morador de Abila não se escusa, que também com suas armas se moveu ao som da Mauritana e Roncatuba, todo o reino que foi do nobre Juba. Entrava com toda esta companhia o Miralmomini em Portugal,
13 reis mouros leva de valia, entre os quais tem o cetro imperial. E assim, fazendo quanto mal podia, o que em partes podia fazer mal, Dom Sancho vai cercar em Santarém. Porém, não lhe sucede muito bem. Dá-lhes combates ásperos, fazendo ardis de guerra mil o mouro iroso. Não lhe aproveita já Trabu correndo, mina secreta, ariete forçoso, porque o filho de Afonso, não perdendo nada do esforço e acordo generoso, tudo provê com ânimo e prudência, que em toda a parte há esforço e resistência. Mas o velho, a quem tinham já obrigado os trabalhosos anos ao sossego, estando na cidade cujo prado enverdecem as águas do Mondego, sabendo como o filho está cercado em Santarém, do mauro povo cego, se parte diligente da cidade, que não perde a presteza com a idade. E com famosa gente, a guerra ousada vai socorrer o filho. E assim ajuntados, a portuguesa fúria acostumada, em breve os mouros têm desbaratados. A campina, que toda está coalhada de marlotas, capuzes variados, de cavalos, jaezes, presa rica, de seus senhores mortos cheia fica. Logo todo o restante se partiu de Lusitânia, postos em fugida. O Miralmomini só não fugiu porque antes de fugir lhe foge a vida. A quem lhe esta vitória permitiu, dão louvores e graças sem medida, que em casos tão estranhos, claramente mais peleja a favor de Deus que a gente. De tamanhas vitórias triunfava o velho Afonso, príncipe subido, quando quem tudo enfim vencendo andava, de larga e muita idade, foi vencido. A pálida doença lhe tocava, com fria mão, o corpo enfraquecido. E apagaram seus anos, deste jeito, a triste Libitina, seu direito. Os altos promontórios o choraram, e dos rios as águas saudosas os semeados campos alagaram, com lágrimas correndo piedosas. Mas tanto pelo mundo se alargaram, com fama suas obras valerosas, que sempre no seu reino chamaram Afonso, Afonso, os ecos, mas em vão. Sancho, forte mancebo que ficara imitando seu pai na valentia, e que em sua vida já se expirara quando o Betis de sangue se tingia, e o bárbaro poder desbaratara do ismaelita rei de Andaluzia, e mais quando os que beija em vão cercaram, os golpes de seu braço em si provaram. Depois que foi por rei alevantado, havendo poucos anos que reinava, a cidade de Silves tem cercado, cujos campos o bárbaro lavrava. Foi das valentes gentes ajudado, da germânica armada que passava, de armas fortes e gente apercebida, a recobrar Judéia já perdida. Passavam a ajudar na santa empresa o roxo Federico, que moveu o poderoso exército em defesa da cidade onde Cristo padeceu, quando Guido, com a gente em sede acesa, passavam a ajudar na santa empresa o roxo Federico, que moveu o poderoso exército em defesa da cidade onde Cristo padeceu, quando Guido, com gente em sede acesa, ao grande Saladino se rendeu, no lugar onde aos mouros sobejavam as águas que os de Guido desejavam. Mas a formosa armada, que viera por contraste de vento àquela parte, Sancho quis ajudar na guerra fera, já que em serviço vai do santo Marte. Assim como a seu pai acontecera quando tomou Lisboa, da mesma arte do germano ajudado, Silves toma e o bravo morador destrui e doma. E se tantos troféus do Maometa levantando vai, também do forte leonês não consente estar quieta a terra, usada aos casos de Mavorte, até que na cerviz seu jugo meta, da soberba Tuí,
que a mesma sorte viu ter as muitas vilas, suas vizinhas, que por armas tu, Sancho, humildes tinhas. Mas, entre tantas palmas salteado da temerosa morte, fica herdeiro um filho seu, de todos estimado, que foi, segundo Afonso, o rei terceiro. No tempo deste, aos mauros foi tomado Alcácer do Sal por derradeiro, porque dantes os mouros o tomaram, mas agora, instruídos, o pagaram. Morto depois Afonso, lhe sucede Sancho II, manso e descuidado, que tanto em seus descuidos se desmede, que de outrem quem mandava era mandado. De governar o reino de outro pede, por causa dos privados foi privado. De governar o reino que outro pede, por causa dos privados foi privado, porque, como por eles se regia, em todos os seus vícios consentia. Não era Sancho não tão desonesto como Nero, que um moço recebia por mulher e depois horrendo incesto com a mãe Agripina cometia. Não, nem tão cruel às gentes e molesto que a cidade queimasse onde vivia, nem tão mal como foi Heliogabalo, nem como o mole rei Sardanapalo, nem era o povo seu tiranizado, como Sicília foi de seus tiranos, nem tinha como Fálares achado gênero de tormentos inumanos, mas o reino, de altivo e costumado a senhores em tudo soberanos, lá rei não obedece nem consente que não for mais que todos excelente. Por esta causa o reino governou o conde bolonhês, depois alçado por rei, quando da vida se apartou seu irmão Sancho, sempre ao ócio dado. Este, que Afonso Bravo se chamou, depois de ter o reino segurado, em dilatá-lo cuida, que em terreno não cabe o altivo peito, tão pequeno. Da terra dos Algarves, que lhe for em casamento dada, grande parte recupera com braço, e deita fora o mouro, mal querido já de Marte. Este de todo fez livre a senhora Lusitânia, com força e bélica arte, e acabou de oprimir a nação forte, na terra que aos de Luso coube em sorte. Eis depois vem Diniz, que bem parece do bravo Afonso, estirpe nobre e dina, com que a fama grande se escurece da liberalidade alexandrina. Com este o reino próspero floresce, alcançada já a paz áurea divina. Em constituições, leis e costumes, na terra já tranquila claros lumes. Fez primeiro em Coimbra exercitar-se o valoroso ofício de Minerva, e de Helicona as musas fez passar-se a pisar de Mondego a fértil erva. Quanto pôde de Atenas desejar-se, tudo o soberbo Apolo aqui reserva. Aqui as capelas dá tecidas de ouro, do bácaro e do sempre verde louro. Aqui as capelas dá tecidas de ouro, do bácaro e do sempre verde louro. Nobres vilas de novo edificou, fortalezas, castelos muito seguros, e quase o reino todo reformou com edifícios grandes e altos muros. Mas, depois que a dura Atropos cortou o fio de seus dias já maduros, ficou-lhe o filho, pouco obediente, quarto Afonso, mas forte e excelente. Este sempre as soberbas castelhanas com peito desprezou firme e sereno, porque não é das forças lusitanas temer poder maior, por mais pequeno. Mas, porém, quando as gentes mauritanas a possuir o aspérico terreno entraram pelas terras de Castela, foi o soberbo Afonso a socorrê-la. Nunca com Semiramis gente tanta veio os campos hidáspicos enchendo, nem Átila, que Itália toda espanta, chamando-se de Deus açoute horrendo. Gótica gente trouxe tanta, quanto a do sarraceno bárbaro estupendo, com poder excessivo de Granada, foi nos campos tartécios ajuntada.
E vendo o rei sublime castelhano, a força inexpugnável, grande e forte, temendo mais o fim do povo hispano, já perdido uma vez, que a própria morte, pedindo ajuda ao forte lusitano, lhe mandava a caríssima consorte, mulher de quem Amanda e filha amada, daquele a cujo reino foi mandada. Entrava a formosíssima Maria pelos paternais passos sublimados, lindo o gesto, mas fora de alegria, e seus olhos em lágrimas banhados. Os cabelos angélicos trazia pelos ebúrneos ombros espalhados. Os cabelos angélicos trazia pelos ebúrneos ombros espalhados. Diante do pai ledo que a agasalha, estas palavras tais, chorando, espalha. Quantos povos a terra produziu de África toda, gente fera e estranha o grão-rei de Marrocos conduziu para vir possuir a nobre Espanha. Poder tamanho junto não se viu depois que o salso mar a terra banha. Trazem ferocidade e furor tanto que a vivos medos e a mortos faz espanto. Aquele que me deste por marido, por defender sua terra amedrontada, com pequeno poder oferecido ao duro golpe está na maura espada. E, se não for contigo socorrido, ver-me-ás dele e do reino ser privada, viúva e triste, e posta em vida escura, sem marido, sem reino e sem ventura. Portanto, ó rei, de quem com puro medo o corrente muluca se congela, rompe toda a tardança, acude cedo a miseranda gente de Castela. Se esse gesto que mostras claro e ledo de pai o verdadeiro amor acela, acude e corre, pai, que se não corres, pode ser que não aches quem socorres. Não de outra sorte a tímida Maria falando está que a triste Vênus, quando a Júpiter seu pai, favor pedia para Enéas seu filho navegando, que a tanta piedade o comovia, que caído das mãos do raio infando, tudo o clemente padre lhe concede, pesando-lhe do pouco que lhe pede. Mas já com os esquadrões da gente armada, os eborenses campos vão coalhados. Lustra com sol o arnês, a lança, a espada. Vão rinchando os cavalos já exados. A renora trombeta embandeirada, os corações à paz acostumados, vai as fulgentes armas incitando, pelas concavidades retumbando. Entre todos no meio se sublima das insígnias reais acompanhado o valeroso Afonso, que por cima de todos leva o colo alevantado e somente com gesto esforça e anima qualquer coração amedrontado. Assim entra nas terras de Castela com a filha gentil, rainha dela. Juntos os dois Afonsos, finalmente nos campos de Tarifa estão defronte da grande multidão da cega gente, para quem são pequenos campo e monte. Não há peito tão alto e tão potente que de desconfiança não se afronte, enquanto não conheça e claro veja que com o braço dos seus Cristo peleja. Estão de agar os netos quase rindo do poder dos cristãos, fraco e pequeno, as terras como suas repartindo, antemão entre o exército agareno, que, com título falso, possuindo está o famoso nome sarraceno. Assim também, com falsa continua, a nobre terra alheia chamam sua. Qual o membrudo e bárbaro gigante do rei Saul, com causa tão temido, vendo o pastor inerme estar diante, só de pedras e esforço apercebido, com palavras soberbas, o arrogante
despreza o fraco moço mal vestido, que rodeando afunda, o desengana quanto mais pode a fé que a força humana. Desta arte o mouro pérfido despreza o poder dos cristãos, e não entende que está ajudado da alta fortaleza a quem o inferno horrífico se rende. Com ela o castelhano e com destreza de Marrocos o rei comete e ofende. O português que tudo estima em nada se faz temer ao reino de Granada. Eis as lanças e espadas retiniam por cima dos arneses, bravo estrago. Chamam, segundo as leis que eles seguiam, uns Mafamed e outros Santiago. Os feridos com grita o céu feriam, fazendo de seu sangue bruto lago, onde outros, meio mortos, se afogavam, quando do ferro as vidas escapavam. Com esforço tamanho instrui e mata o luso ao granadio, que em pouco espaço totalmente o poder lhe desbarata, sem lhe valer defesa ou peito de aço. De alcançar tal vitória tão barata, ainda não bem contente o forte braço, vai ajudar ao bravo castelhano, que pelejando está com o mauritano. Já se ia o sol ardente recolhendo para a casa de Tétis, e, inclinado para o ponente, o véspero trazendo, estava o claro dia memorado, quando o poder do Mauro, grande e horrendo, foi pelos fortes reis desbaratado, com tanta mortindade, que a memória nunca no mundo viu tão grande vitória. Não matou a quarta parte o forte Mário dos que morreram neste vencimento, quando as águas com sangue do adversário fez beber ao exército sedento. Nem o peno, asperíssimo contrário do romano poder, de nascimento, quando tanto matou da ilustre Roma, que alqueires 3 de anéis dos mortos toma. E se tu tantas almas só pudeste mandar ao reino escuro de Cossito, quando a santa cidade desfizeste do povo pertinaz no antigo rito, permissão e vingança foi celeste, e não força de braço, ó nobre Tito, que assim dos vastes foi profetizado, e depois por Jesus certificado. Passada está a tão próspera vitória, tornado Afonso a lusitana terra, a se lograr da paz com tanta glória quanto soube ganhar na dura guerra, o caso triste e dino na memória que no sepulcro os homens desenterra, aconteceu da mísera e mesquinha, que depois de ser morta, foi rainha. Tu só, tu puro amor, com força crua, que os corações humanos tanto obriga, deste causa a molesta morte sua, como se fora pérfida inimiga. Se diz em fero amor que a sede tua nem com lágrimas tristes se mitiga, é porque queres, áspero e tirano, tuas aras banhar em sangue humano. Estavas, linda Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo o doce fruto. Naquele engano da alma, ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito. Nos saudosos campos do Mondego, de teus formosos olhos nunca enxuito, aos montes ensinando e às ervinhas o nome que no peito escrito tinhas. Do teu príncipe ali te respondiam as lembranças que na alma lhe moravam, que sempre ante seus olhos te traziam, quando dos teus formosos se apartavam. De noite, em doces sonhos que mentiam, de noite, em doces sonhos que mentiam, de dia, em pensamentos que voavam, e quanto enfim cuidava e quanto via, eram tudo memórias de alegria.
de outras belas senhoras e princesas, os desejados tálamos enjeita, que tudo, enfim, tu, puro amor, desprezas, quando um gesto suave te sujeita. Vendo estas namoradas estranhezas, o velho pai sejudo, que respeita o murmurar do povo e a fantasia do filho que casar-se não queria, tirar Inês ao mundo determina, por lhe tirar o filho que tem preso, crendo com sangue só da morte indina, matar do firme amor o fogo aceso. Que furor consentiu que a espada fina, que pôde sustentar o grande peso do furor mauro, fosse levantada contra uma fraca dama delicada. Traziam-na os horríficos algozes ante o rei, já movido à piedade. Mas o povo, com falsas e ferozes razões, a morte crua o persuade. Ela, com triste e piedosas vozes, saídas só de mágoa e saudade do seu príncipe e filhos que deixava, que mais que a própria morte a magoava, para o céu cristalino a levantando, com lágrimas os olhos piedosos, os olhos porque as mãos lhe estavam atando um dos duros ministros rigorosos, e depois nos meninos atentando, que tão queridos tinha e tão mimosos, cuja orfindade como mãe temia, para o avô cruel, assim dizia: se já nas brutas feras, cuja mente natura fez cruel de nascimento, e nas aves agrestes, que somente nas rapinas aéreas têm o intento, com pequenas crianças viu a gente terem tão piedoso sentimento, como com a mãe de Nino já mostraram, e com os irmãos que Roma edificaram. Ó tu, que tens de humano o gesto e o peito, se de humano é matar uma donzela, fraca e sem força, só por ter sujeito o coração a quem soube vencê-la, a estas criancinhas tem respeito, pois o não tens a morte escura dela. Move-te a piedade sua e minha, pois te não move a culpa que não tinha. E, se vencendo a maura resistência a morte sabes dar com fogo e ferro, sabe também dar vida, com clemência, a quem para perdê-la não faz erro. Mas, se tu assim merece esta inocência, põe-me em perpétuo e mísero desterro, na Sítia fria ou lá na Líbia ardente, onde em lágrimas viva eternamente. Põe-me onde se use toda a feridade, entre leões e tigres, e verei se neles posso achar a piedade que entre peitos humanos não achei. Ali, com amor intrínseco e vontade, naquele por quem morro, criarei estas relíquias suas que aqui viste, que refrigério sejam da mãe triste. Queria perdoar-lhe o rei Benino, movido das palavras que o magoam. Mas o pertinaz povo e seu destino, que desta sorte o quis, lhe não perdoam. Arrancam das espadas de aço fino os que por bom tal feito ali apregoam. Contra uma dama, ó peitos carniceiros, feros vos amostrais e cavaleiros? Qual contra a linda moça policena, consolação extrema da mãe velha, porque a sombra de Aquiles a condena, com ferro o duro pirro se aparelha. Mas ela, os olhos com que o ar serena, bem como paciente e mansa ovelha, na mísera mãe postos, que endoidece, ao duro sacrifício se oferece. Tais contra Inês os brutos matadores no colo de alabastro, que sostinha as obras com que amor matou de amores aquele que depois a fez rainha, as espadas banhando e as brancas flores que ela dos olhos seus regadas tinha, se encarniçavam, férvidos e irosos, no futuro castigo, não cuidosos.
Bem poderás, ó sol, da vista destes, bem poderas, ó sol, da vista destes, teus raios apartar aquele dia. Bem poderas, ó sol, da vista destes, teus raios apartar aquele dia. Como da ceva mesa de Tiestes, quando os filhos por mão de Atreu comia. Vós, ó côncavos vales, que podestes a voz extrema ouvir da boca fria o nome do seu Pedro, que lhe ouvistes, por muito grande espaço repetistes. Assim como a bonina que cortada antes do tempo foi, cândida e bela, sendo das mãos lascivas maltratadas da menina que a trouxe na capela, o cheiro traz perdido a cor murchada. Tal está, morta, a pálida donzela. Secas do rosto as rosas e perdida a branca e viva cor, com a doce vida. As filhas do Mondego a morte escura, longo tempo chorando, memoraram, e por memória eterna em fonte pura as lágrimas choradas transformaram. O nome lhe puseram, que ainda dura, dos amores de Inês que ali passaram. Vede que fresca fonte rega as flores, que lágrimas são a água, e o nome, amores. Não correu muito tempo que a vingança não visse Pedro das mortais feridas, que, em tomando do reino a governança, a tomou dos fugidos homicidas. Do outro Pedro cruíssimo os alcança, que ambos, inimigos das humanas vidas, o concerto fizeram, duro e injusto, que com Lépido e Antônio fez Augusto. Este castigador foi rigoroso, de latrocínios, mortes e adultérios. Fazer nos maus crueza, fero e iroso, eram os seus mais certos refrigérios. Este castigador foi rigoroso, de latrocínios, mortes e adultérios. Fazer nos maus cruezas, fero e iroso, eram os seus mais certos refrigérios. As cidades guardando justiçoso de todos os soberbos vitupérios, mais ladrões castigando a morte deu, que o vagabundo Alcides ou Teseu. Do justo e duro Pedro nasce o brando, vede da natureza o desconcerto, remisso e sem cuidado algum, Fernando, que todo o reino pôs em muito aperto, que, vindo castelhano devastando as terras sem defesa, esteve perto de destruir-se o reino totalmente, que um fraco rei faz fraca a forte gente. Ou foi castigo claro do pecado de tirar Leonor a seu marido e casar-se com ela, de enlevado num falso parecer mal entendido. Ou foi que o coração, sujeito e dado ao vício vil, de quem se viu rendido, mole se fez e fraco. E bem parece que um baixo amor os fortes enfraquece. Do pecado tiveram sempre a pena muitos, que Deus o quis e permitiu. Os que foram roubar a bela Helena, e com Ápio também Tarquino o viu. Pois, por quem Davi santo se condena? Ou quem o tribo ilustre destruiu de Benjamim? Bem claro no ensina por Sarra Faraó, se quem, por Dina. E pois, se os peitos forte enfraquece um inconcesso amor desatinado, bem no filho de Almena se parece quando em Ônfale andava transformado. De Marco Antônio a fama se escurece, concertanto a Cleópatra afeiçoado. Tu também, Peno Próspero, o sentiste, depois que uma moça vil de Apulia viste. Mas quem pode livrar-se porventura dos laços que amor arma brandamente?
Entre as rosas e a neve humana pura, o ouro e o alabastro transparente. Quem, de uma peregrina formosura, de um vulto de medusa propriamente, que o coração converte, que tem preso em pedra não, mas em desejo aceso. Quem viu um olhar seguro, um gesto brando, uma suave e angélica excelência, que em si está sempre as almas transformando, que tivesse contra ela resistência. Desculpado por certo está Fernando, para quem entende amor, experiência. Mas antes, tendo livre a fantasia, por muito mais culpado o julgaria. Mas quem pode livrar-se porventura dos laços que amor arma brandamente, entre as rosas e a neve humana pura, o ouro e o alabastro transparente? Quem, de uma peregrina formosura, de um vulto que medusa propriamente, que o coração converte, que tem preso em pedra não, mas em desejo aceso? Quem viu um olhar seguro, um gesto brando, uma suave e angélica excelência, que em si está sempre as almas transformando, que tivesse contra ela resistência? Quem viu um olhar seguro, um gesto brando, uma suave e angélica excelência, que em si está sempre as almas transformando, que tivesse contra ela resistência? Desculpado, por certo, está Fernando, para quem entende amor, experiência. Mas antes, tendo livre a fantasia, por muito mais culpado o julgaria.